Bom dia pessoal, começando tudo de oficina na Total Mecânica, na parte dos fundos da oficina, né? A parte dos problemas maior, né? Mas aqui não é tanto problema não, tá pessoal? Aqui o que o Jonas vai fazer agora é abrir o trator no meio, porque roncou o rolamento de embreagem, tá? Essa embreagem foi uma embreagem que nós colocamos, foi recondicionada, a gente passou para o dono do trator o que é a embreagem recondicionada, mas ele optou pela embreagem recondicionada. E o rolamento eu não me lembro mais se é o rolamento recondicionado ou novo, mas eu acho que foi um rolamento recondicionado também. Isso não dura na máquina, tá pessoal? A gente sabe disso aí. Mas ele resolveu o problema dele na época que a gente colocou. Isso faz um ano e pouco atrás. Resolveu o problema. Então a gente vai ver como é que está o estado da embreagem. Se tiver tudo certo, vai ser trocado só o rolamento. Botar um rolamento novo agora. E vamos ver o que vai acontecer aí. Tá, mas eu quero mostrar outra coisa para vocês aqui agora. Que a gente começou e eu não consegui gravar. Foi o Jonas que fez aqui atrás. A pedido do dono do trator. Deixa eu ir aqui pelo outro lado aqui que eu acho que tá mais claro. Tá? Que foi elevar os estribos aqui, tá pessoal? Foi elevado os estribos. O estribo é cá embaixo, ó, tá vendo aqui? E o Jonas fez. A gente não gosta de fazer essas enjambrações, né? Como muita gente diz, né? Que as gambiarra, né? Mas o dono do trator tinha um desconforto de trabalhar em cima do trator por causa do ficar o banco muito alto e as pernas muito embaixo, embreagem muito em cima. É bem complicado, né? Então a gente já levantou aqui, né? Botou para a parte de cima. Deixa eu ver se vocês vão ver direitinho aqui, ó. Botou na parte de cima. Atrás a gente fez o alongador para cima aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo levar a câmera aqui embaixo para vocês verem, tá? Foi feito um U aqui embaixo de ferro e feito aí, tá? E o banco aqui também, calma, deixa eu filmar aqui, né? Aí aqui o banco também foi feito, ó, pessoal, o levante aqui, né? Para ficar em cima. Deixa eu mostrar do outro lado. Agora sim que pode vir tirando a bateria. Tá? Deixa eu mostrar esse lado aqui, tá? Ficou uma altura boa agora dos pedal aqui, tá? A gente teve que mudar o acelerador, botou mais pro ladinho, não pega quando ele estiver freado. Tá, ó lá, ó, não pega. Funciona direitinho. E o pedal aqui, tá, pessoal, pra gente não estragar, teve que fazer ali também, ó. A gente fez uma cavinha aqui no estribo, pro pedal do bloqueio, né? Tá funcionando perfeito aqui. A gente fez um pedal aqui, o Jonas até se superou aqui no pedal, parece ser original do trator, né? Tá, mas é só uma chapinha aqui, ele cruzou com a esmerilhadeira. E por baixo aqui a gente fez parafusado, a gente furou o pedal original ali, pra gente não precisar cortar, soldar nada. Fiz rosca, tá, pessoal, fiz rosca, botei com rosca. E o Jonas botou uma polca aí pra gente poder regular ele aqui, né? Então, vocês dão só uma olhadinha aí. Tá escuro aqui, né? Tá escuro, não tem uma lanterna, já? Presta a lanterna pra mostrar direito. Olha aí, ó, pessoal. Olha aí como é que ficou, tá? Ali embaixo é o pedal original, tá? Com o parafuso embaixo ali, só pra cima, um parafuso comprido. Olha lá como é que ficou lá, ó. Tá? Aí aperta aqui em cima. Deixa eu ver se aqui. Deixa eu pegar junto a lanterna aqui pra ver se. Tá? Pisa aqui em cima, olha lá. Olha o funcionamento lá. Tá vendo lá? Perfeito, tá? Perfeito. Então tá aí, o Jonas, vou sair daqui para não estrovar mais o serviço deles. Tá? O Jonas vai abrir aí o trator no meio. Provavelmente eu vou ter que vir, eu não tô trabalhando aqui, quem vai fazer o serviço aqui vai ser o Jonas. Provavelmente quando for para abrir ele no meio ele vai pedir uma ajuda minha aqui, daí eu vou aqui e gravo de novo. Beleza? Vamos aqui pessoal, 290 aberto. Agora eu vou baixar um pouquinho, tá? Vou baixar um pouquinho para começar, né? O Jonas e o Anthony ali só posicionando. Ué, tá andando? Deu uma andadinha. Não, aqui ó, esses calços. Tem que calçar a bola. Tá, deixa assim, não precisa mexer. Não precisa mexer. Aí, aqui na vassoura já tem um cepo aí. Posicionar ele em cima do cavalete. Sempre segurança, tá pessoal? Nunca bobeia, né? A gente já viu ali o problema.
Vou mostrar pra vocês lá pelo outro lado. Tem que calçar as 4 rodas aí do bichão. Pra não ter frescura. E aqui, ó, pessoal. Os parafusos aqui gastaram as cabeças, ó. Não vai derrubar isso porque... Não, ele não cai, não tá calçado. Não tem como cair. Aí, ó. Esse era o barulho, tá? Aí a gente vai ver com o dono se ele quer dar uma revisada nessa embreagem, mas o problema não é a embreagem, tá? Ele só fazia o barulho e fazia fumaça. Até eles tiraram o arranque e mandaram pra mim, eu vi que não tinha nada no arranque, eu disse, não vou nem abrir o arranque. O arranque não tinha problema nenhum no trator, né? E fazia fumaça. Eles chegaram a levar o trator embora e fez fumaça de novo. E daí o danado não fez esse barulho de embreagem. Aí quando ele trouxe de volta, ele pegou e disse, tem razão, não é embreagem. Fez não tem razão, não é arranque. É um problema na embreagem mesmo. E daí a gente testou ali, daí daqui a pouquinho fez o barulho. Deve ter trancado, né? E feito o barulho aqui, ó. Tá até... Não é, tá bem apertado. Até agora, antes de tirar tem que medir certinho. Mede a altura dos parafusos e bota eles do jeito que tava. Do jeito que tava. Que deve ter gastado parelho, né? Aí a gente faz o teste depois, né? Acho que não tem porquê, essa embreagem foi feita há pouco tempo. O fedorão que tá aqui é de rolamento fundido, né? Fundiu o rolamento. Olha a barulheira que faz aí. Tá, então o Jonas vai tirar aqui. Aí depois a gente passa pro dono do trator isso aí. A gente vai aguardar aí, provavelmente vou comprar um rolamento novo. E a embreagem tá novinha, olha só ali, ó. Tu vê ainda que tá nova. Nova. O trator trabalhou muito pouco. Então é isso aí. Tá, olhado aí. Não tá apoiando. Aí, ó, pessoal, provavelmente quando dava a carga nele aqui, ó, ele travava e os parafusos patinavam em cima de ferro com ferro. Aí levanta fumaça, né, João? Ele chegou a mudar azular, de cor. né? Mudou de cor, chegou a azular, então por isso que fazia fumaça, tá? Então a fumaça vinha de dentro, saía pelo arranque lá e a cabeça dele, assim, na visão deles, né, vamos dizer assim, né, viu que era fumaça do arranque. Na realidade não era, porque o trator vinha aqui e eu vi que não tinha problema de arranque. E engraçado que a fumaça ia sempre... demorava um pouco para sair. Depois que batia arranque do trator, demorava para fazer a fumaça sair para fora. Então tá aí o diagnóstico feito certo. Diagnóstico, pessoal. Tenta enxergar o problema antes de sair trocando tudo, né? É isso aí. Barulho, da onde vem o barulho? Aqui o cliente não gastou nada no negócio de arranque. Nós não chegamos nem a abrir o arranque, porque eu disse para ele, ó, o arranque não é o problema no arranque. Tá? Tudo apontava para uma embreagem fazer fumaça aqui dentro. Só a gente fez o teste de embreagem nele, pessoal, ele apaga o motor. Tá? E se fosse uma embreagem patinando, como é que faz esse teste? É simples, bota na mais longa, a marcha mais longa que tu tem no trator, tá? Pisa no freio, em marcha lenta, lógico, né? E solta o pé da embreagem. Se o trator apagar, morrer e apagar, não tem problema de embreagem. Como é que foi na caminhoneta lá, Jonas? Como é que é o nome da caminhoneta? Pelo amor de Deus. Na Frontier. Quando foi botar pra dentro. Aquela tava com problema de embreagem. Engatei a cesta, errei a marcha pra ter uma cesta, não arrancou. O motor só disparava, ela ficava paradinha. É isso aí, ó. Aí tive que botar na primeira, né? Porque a primeira, e aí mesmo assim patinava, né? Mas é isso aí que eu quero dizer, né? Botar numa marcha longa, um veículo que tá com problema de embreagem, a marcha mais longa que tu tem, bota 6 marchas aquela caminhoneta, né? Imagina. Tá? Bota na marcha mais longa e tira o pé da embreagem com ele em marcha lenta. Ele vai ficar funcionando e não vai rodar o carro. De repente até pode arrancar o carro. Mas tu vai ver, se tu acelerar, ele vai dar a patinação. Vai patinar e não vai ter a força que tem. Porque na realidade tu não arranca em sexta com o carro. Ele apaga, né? Porque não vai ter força. Beleza, pessoal? Então a gente vai ver aqui com o dono aqui do carro, né? Do trator, que é o Roberto. E depois eu vou passar um feedback aqui desses estribos, essas coisas aí, que foi aumentado aqui, né?
né, subido, né, suspenso para cima, que vai ficar bem melhor aí de funcionar. Bom, pessoal, olha eu aí de novo, né? Tô encerrando o vídeo do Massey, tá, pessoal? Eu queria mostrar mais umas coisas no Massey, acabou o dono vindo buscar e foi-se embora, né? O Massey, depois que eu me lembrei que eu não tinha terminado o vídeo. Mas tá aí, tá, pessoal? O vídeo deu para vocês entenderem ali, né? A gente aumentou os estrivos, a gente trocou a embreagem, a gente baixou a capota do trator, né? Baixou um pouquinho mais para baixo, para evitar o sol nos olhos ali no finalzinho da tarde. Então já o sol tá bem mais fraco daí, porque senão tá no meio da tarde ainda, o sol já tá, né? Tá na meio-dia, logo depois do meio-dia, tá pegando o sol nos olhos já, e ele diz que a chuva também, né? Quando tá chovendo, com a tolda mais baixa, fica melhor, né? Então nós fizemos serviço ali. Eu não gosto muito de fazer essas gambiarrinhas, sabe? Mas ali ficou legal, cara. Ali não é gambiarra, tá, pessoal? Ali foi uma adaptação técnica. Pessoal, tô bem ruim da garganta. Não dá pra falar de novo, né? Agora esfriou hoje de novo e a tosse voltou, né? Então ela tá ali, né? Vamos e voltemos, né? Mas tá aí, pessoal. Acredito, queria ter filmado mais ele, mas também não adianta ficar enrolando em roda do trator. Não tinha muita coisa para fazer, né? Ali eu mostrei o que eu consegui mostrar para vocês. A embreagem do trator ficou boa, era só o rolamento que deu o pau ali, né? A embreagem estava nova ainda. E é isso aí, pessoal. Tá? Se vimos aí no próximo vídeo. Um abraço e fui! Deixa eu desligar aqui o bagulho.